você que assiste o Caminhos da Bike aqui na TV Hit MS Dourados e nos principais sites do Mato Grosso do Sul. Mais um tema exclusivo, exclusivo mais antigo aqui em Dourados, ó. Uma árvore gigante acaba de cair. O que a gente se assusta é que o pessoal já tinha reclamado para a prefeitura, né? E hoje não tem vento, mas olha o prejuízo que deu ali. Fernando, o carro novo ali no meio dos galhos, dá dó? Dá dó, né? A gente tava lá dentro, de repente escutamos um barulho. Aí viemos aqui pra fora pra ver quem foi azarado. Essas árvores velhas caiu. É melhor. E tristeza, né? Porque um carro novo desse, uma árvore cair em cima, estragou bastante. Ô, Júnior, essa árvore acabou de cair agora. É, esses dias tinha mais árvores ali que caíram também? No dia da ventania caíram duas árvores. Aí o pessoal da limpeza veio pedir pra tirar. Ele disse que não podia tirar porque não era competência deles. E essa árvore aqui já estava seca, assim? Já, ó. Olha lá a raiz dela, lá, pra dar uma olhada. Marcos, você sempre tá pedalando com seu menino aí. Ah, tem bastante árvore nessa situação aí? Tem bastante. A cidade precisa de um reparo, de um acompanhamento das autoridades, para que possa fazer a verificação e ver as árvores aí que estão em situação de que sejam cortadas e retiradas, que não causem prejuízo aí à sociedade. Caminhos da Bike, educação e informação com criatividade na TV e na internet. Confira agora nossos parceiros, empresas que fazem educação. Tchau, pessoal, e bora se mexer com a gente.